Welcome to our channel. This is an experimental video production that we will use to learn together, using free resources all the time. Ok, boa tarde. Bom, nós estamos indo agora para o terceiro vídeo, tá, do tutorial que eu estou fazendo a respeito de luz, câmera, ação. Ok, agora eu vou chamar esse tutorial sempre disso. Hoje nós vamos ver 6 tipos de luzes e os efeitos que elas causam nas imagens, ok? Vou falar um tiquinho sobre teoria, tá? Pouca coisa, uma explicação ou outra, tá? E a gente, então, nós vamos explorar luzes, tá? Quando eu terminar de explorar luzes, aí eu vou começar a explorar câmeras, ok? E quando começar a explorar a câmera, nós vamos explorar a câmera, a abertura, o diafragma, tá? Abertura, diafragma, exposição, distância, distância de foco, esse tipo de coisa, ok? Então vamos lá, vamos ver esses seis modelos de luzes hoje, ok? Bom, vejam vocês, nós vamos trabalhar com imagem. O prompt já está aqui, é o prompt passado, tá? Nós vimos na outra. Tá lá, vou mandar fazer. Enquanto tá fazendo aí, eu vou dar uma explicaçãozinha rápida para vocês. Primeiro, esse margem.space é instável, mas ele responde melhor, porque está trabalhando com SDXL, ele responde melhor do que o Prompt Hunt, que também é instável. O que que significa isso? Que você pede para fazer uma coisa, ele faz. Você pede para ele fazer na segunda vez, ele faz. Na terceira pode ser que ele não faça mais. Ok? Então, está aqui Candlelight. O que que é Candlelight? Candlelight, gente, é a luz de vela. Então, o que que é que o Candlelight faz? Candlelight traz para a fotografia aquele clima de romantismo. Tá? Então, teoricamente, é isso. Então, a tendência dele é esquentar a fotografia, tá? E nós vamos dar uma olhada no comparativo, ok? Muito bem, aqui tá, então, eu tive que refazer uma imagem, ok? Candlelight, tá? Com 0,2. Ah, por que que tem esse 0,2 aí? Você tira esse 0,2 aí, deixa só o Candlelight, ele faz, ele dá um non-safety forward, na mesma hora. Bom, aqui, eu tive que refazer essa foto porque eu não sei onde ela foi parar. Está aqui, perfeita e tal. Aqui ela limpa, sem nada. É a luz, tá, da foto, e aqui está aqui. Ok? A interferência, veja, a tendência da luz é dar uma amarelada na fotografia. Então, se você olhar o rosto dela, tá, você vai ver que esse aqui é mais branquinho e esse aqui ele está um amarelado, ok? Então, o que que nós vamos fazer? Agora, nós vamos para a próxima. Essa é a explicação sempre curtinha para não ficar um vídeo chato. Bem, eu vou preparar um documento, tá? A respeito do vídeo de hoje, tá? Vai ter um link para vocês lerem sobre teoria. Vai ter... Está aqui, ó, já troquei Direct Light. Vou pedir para fazer. Tudo pode acontecer, gente, tá? Inclusive de aparecer um NFC, não sei se for o work. E vai ter também o Prompt Hunt, tá? Com vamos dizer, as imagens feitas com Candlelight e com a Direct Light. O que que é Direct Light? É luz direta. Ah, então é a luz diretamente em cima da fotografia, ok? Então tá aqui o Direct Light. E aqui está a foto sem luz, vamos dizer, com a luz natural. E aqui a luz direta. Você vê que a diferença é mínima. Por quê? Porque aqui também tem uma luz praticamente direta. Então, tá? Quando a gente olha, está aqui, ó, a diferença é mínima. Vocês veem, é o mesmo CID, mesmo, tá? Tudo mesmo aqui. Tá? Tudo, ó, essa fotografia não tem... Não foi feita em Hansard e essa daqui também não, tá? Ok? Perfeito? Então vamos para o próximo. Então essa luz é a luz direta, ok?
joga diretamente em cima da imagem. Teria que definir contorno. Está aí. Bom, então o que nós vimos aqui foi a Direct, agora vamos ver o Dramatic Lighting. Bom, lá vamos nós. O que, que é? Eu já fiz esses testes, tá? Ora funciona, ora dá uns pau. Aí a gente vai ajustando para vocês verem o que tem que fazer quando dá pau, ok? Então, o que, que é o Dramatic Light? Pelo nome, é para criar um drama. Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai dar uma escurecida na fotografia, tá? Ah, para aumentar essa tá lá, ok? Acreditem se quiser. Foram 6 tentativas, tá? Como é que eu consegui? Eu tirei o hífen e passei para 1.4, ok? Então tá aqui, Dramatic Light. A tendência é ele escurecer um pouco, tirar aqui, montar uma sombra, tá, nessa área, tá, para dar uma dramaticidade. Então vamos ver. Aqui, escureceu a foto, certo? A foto aqui, sem nada, com uma luz praticamente igual a outra direta que vocês viram. E aqui, a luz. E você percebe que escureceu. Ok? Veja, gente, essas aventuras acontecem. Então, o que, que eu precisei fazer? Tirei o hífen e botei 1.4. Ok? Que força ainda mais para escurecer. Então, vamos para o próximo. Ok, então vamos aqui para o Ethereal Light, tá? Essa luz é uma luz tênue, tá? Uma luz, vamos dizer assim, delicada, uma luz mais... eles falam que chega a ser uma luz de poética, tá? Ela é uma luz light, uma luz, vamos dizer assim, mais clarinha, tá? E veja, gente, Ethereal Light... Não foi, tá? Tive que trocar para Ethereal Lightning e 1.4, tá? Ficou. Tá aqui a foto, tá? Ela é uma foto mais assim, uma luz delicada, que eles falam, tá? Uma luz mais... Ó. Tá vendo? Ela dá até uma fechada na imagem, né? A imagem, tá? Esse cabelo aqui, realmente, ele entrou aqui que não devia. Mas tá com o mesmo e tal, entendeu? Dá uma mexida aqui no cabelo dela, esse Ethereal Light, tá? Ok? Às vezes acontece esse tipo de lance, tá bom? Mas, se você pegar, observar aqui, ó. Ó. Ok? Mexeu um pouco na imagem, tá? Mas está dentro daquilo que eu falei, uma luz mais delicada. Não escureceu, nem clareou, nada, ok? Bom, então agora nós vamos ver o flat light, ok? O que, que é o flat? O próprio nome diz, ele teria assim, é uma luz que é flat, ela é chata, uma luz não tem grande contraste, tá? Vai produzir um contraste mínimo, por quê? Porque ela é uma luz chapada. Tá? Uma luz chapada, a diferença para a foto sem luz vai ser bem, vamos dizer assim, bem pequena. Mas é aquilo que eu falo, tem como forçar a amizade, tá? Então tá aqui, tá? Essa é a flat, dessa vez ele não fez nenhuma gracinha. Tá aqui, ó. Ok? Então, deu até a impressão de que mudou, mas não mudou. É a mesma, tá aqui, ó. É a mesma, tá? Ela é uma luz que achata a imagem, tá? Então, tá lá, ó. Mas é a mesma coisa, ó, o cabelo e tal. Inclusive, agora não tá nem cobrindo a testa, tá? E voltou pro normal, tá lá, ó. Ok? Deu uma afinada na foto, é uma luz chapada, ok? Então, tá aí. Vamos ver a... Mais uma luz e a última. E aí, vamos ver o que, que a gente faz. Bom, gente, agora nós vamos ver uma luz interessante. É a Geolight. O que, que significa Geolight? Geolight, a gel, é usado em fotografia, é um filtro. Tá? Então, gel são filtros, tá, colorido. Então, nós vamos fazer primeiro a imagem com Geolight.
Depois nós vamos pegar e vamos fazer com duas cores, tá? Ok? E aí a gente vai ver o resultado. Tá aqui, Geolite, ele não é um filtro, tá? Tá vendo? Ele altera um pouco, tá? Ele deu o quê? Ele deu uma, vamos dizer assim, ele deu uma definida nas linhas do rosto dela, ó. Ele define, tá vendo? E escureceu um pouco. Agora nós vamos fazer ele com, nós vamos tentar laranja e vamos tentar dark blue. Tá lá, tá aqui o gel, vamos dar um remix. Aí nós vamos trabalhar com duas coisas, vamos ver o que vai acontecer, tá? Eu vou botar o orange no começo, se não der certo, depois eu vou mudar a cor de posição. Vou lá, aqui. Alaranjou mesmo, chegou a jogar até um laranja aqui, mas olha só. É, tá aqui, laranja, ok? Um filtro laranja, tá? E deve ter funções para outras imagens. Vamos fazer mais uma tentativa aqui interessante. Olha lá, ó. Gel Light Orange. Vamos ver se ele obedece. Olha lá, gostei do resultado, tá o mesmo, tá? Não alterou. Ok? Então vamos pegar agora e vamos fazer um dark blue. Tá lá, dark blue. Ó, tá? É, chegou até a dar uma azulada aqui na blusa branca dela, ó. Percebe que escureceu o rosto, independente do azul de fundo e tal. Ó, forçou isso aqui, que já era azul, ficou mais azul ainda, tá? Então tá aqui, ó, olha só. Ok? Então tá aí, tá? Vocês podem brincar, tá? Com as imagens, vocês podem brincar com os filtros, tá? E ver os resultados que vocês vão poder obter, tá? Veja bem, o gel, você pode usar a cor que você quiser e ir vendo o que que acontece, forçando 1.2, 1.4, 1.5, tá? Para ver o que que é que acontece na imagem, tá? Então, veja, eu dou a teoria, dou a prática, mostro para vocês como é que é. A evolução é sua, não é minha. Tá? Eu vou evoluir do meu jeito, você vai evoluir do seu. Eu estou te dando um caminho. É assim que eu fazia na faculdade. A gente não abre a cabeça de ninguém e enfia nada. A gente mostra as coisas, dá o caminho, mostra como pesquisar e aí a pessoa evolui. Essa é a minha forma de trabalhar. Ok? Bom, eu vou preparar o documento, gente, vou ver como é que eu vou fazer isso, mas eu não vou colocar nada na última tela. Essa vai ser realmente a última tela desse vídeo, tá? Para quem ficou até agora, muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo. Fiquem bem, fiquem com Deus e até o nosso próximo Luz, Câmera, Ação. Muito obrigado. Thank you for watching this video. Stay tuned, we will produce a lot more just for you.